Seguinte, galera, estamos fazendo aqui, ó, fogueirinha. Naqueles piques. Você é doido. Naqueles piques. Já vi essa palavra em algum lugar. Hoje o vídeo não tá sendo pelo aquele aplicativo. Corta. Zoeira. Vocês querem vir, né? Pois é, seus curiosos. Zoeira. Zoião. Porra. Também é todo mundo do bando de zóio. Xinga ele, tá? Pode xingar à vontade. É zoeira. Agora foi, não é possível. E meu celular tem risco de ser queimado. Esse vídeo ser postado quer dizer que eu tô morto. Bota logo esse negócio, Pê. Opa, muito vento. Tá com muito vento. Eu dei um zoom aqui. Peraí, se liga de longe e no zoom. Pierre, bota logo esse negócio. Tô negociando pra pegar aqui. Tô tentando fazer pegar. Pegou. Grava. Tô gravando, mas dá tempo. Tá, poxa, um tanto de fumaça. Ó, dá pra ver bem de pertinho. Um caos. Foi, pegou minha ponta. Tem que pegar. E tu vai queimar sua mão. Fazendo fogueirinha naqueles piques. Ai. Não precisa ver, né? Vê, tá no fogo azul. E tá no fogo azul. Onde? Ah, tá. Tá, poxa. Vou ter que gravar isso melhor. Não façam isso em lugar nenhum, nem em casa, que é pior. Não, façam sim. Não, é mentira. É sério, não façam isso em casa. Façam, é muito legal. Cala a boca. Não façam isso em casa, porque nós tá fazendo na rua. Façam na rua, gente. Não façam em casa, mas façam na rua. E só pra avisar, esse vídeo talvez demore pra ser lançado no canal de teste de só capa e tal. Isso. É porque assim, digamos que esse vídeo vai demorar um pouquinho. Deixa eu iluminar melhor. Tá ficando um pouquinho escuro. Véi, a fumaça tá voando. Cadê? Eu acho que você não consegue ver a fumaça, mas eu tô vendo um cabo. Pierre botando fogo. Então pega, começa. E Pierre não tem nem medo da tia dele. Quando os negros vieram de abrir. Zoeira. Essa não faz isso, senão você vai ficar zoeira. Aperta ali, ó. Doidão. Pausa o vídeo. Deixa eu ver como que ficou. Não. Deixa eu ver como ficou. Ficou? Galera, peraí, tem que mudar. Vou dar o zoom no seu olho. Fica parado. Não vai não. Deixa eu ver. É sério, peraí. Não, coloca a luz pra ver direito. Tô vendo. Mano, que massa. Deixa eu ver. Vai, tá, peraí. Que massa. Agora deixa eu ver. Não faz desse jeito não. Deixa seu olho normal. Abre o olho. Peixe.